Bem-vindos à Central Halo Brasil, sua central de notícias sobre Halo. Saudações Spartans, aqui quem fala é o Mestre Chefe. E no vídeo de hoje, pessoal, tô aqui pra gente conversar sobre um tema um pouco diferente, né? Muita gente me pergunta, né? Pô, Mestre Chefe, eu sou grande fã da franquia Halo, né? Eu jogo ali os games, Halo Master Chief Collection, Halo 5, Halo Infinite, né? Eu gosto das histórias ali do Master Chief, da Cortana, dos Banidos, do Covenant, o Árbitro, eu gosto de todas essas histórias. E eu queria estender, né, além dos jogos ali. Eu queria, poxa, né, comprar ali um estatuazinho, um negocinho e tal. Aonde você recomenda aí, né, ir atrás um pouco mais desses itens aí, né, para estender minha coleção sobre as coisas que eu gosto de Halo, né? Bom, pessoal, eu tô trazendo esse tema para esse vídeo hoje justamente para falar que agora a Central Halo Brasil tem um link, né, aquele link de afiliado com a Amazon. Exatamente, pessoal, a Amazon, né, a grande varejista aí, né, porra, vende coisa pra caramba de tudo quanto é jeito aí, tudo que você pensar tem lá na Amazon. E agora a Central Halo Brasil, né, a gente tá ali no processo inicial de afiliação, né, então é muito importante, né, que eu trouxesse um vídeo específico aqui para mostrar para vocês alguns produtos, né, de Halo que tem na Amazon, e, né, se alguém se interessar, tal, comprar pelos links, né, que já estão aí na descrição, né, e vai ficar na descrição agora dos vídeos e lives aqui em diante, né, o meu link de afiliado da Amazon para quem quiser dar esse suporte, né, para Central Halo Brasil, além de você poder adquirir, né, um produto de Halo ou qualquer outra coisa específica que você compre na Amazon, né, comprando pelo link aqui do canal, você também vai estar ajudando o Mestre Chefe aqui, tá certo? Mas antes desse vídeo começar, claro, eu não poderia deixar de falar que, além do link da Amazon, a Central Halo Brasil também tem parceria com a loja Play Now. Exatamente, pessoal. Você aí, né, que, poxa, tá querendo renovar a sua assinatura de Game Pass, quer comprar um jogo, né, da Microsoft ali para estar resgatando na sua conta, né, ou algumas outras coisas relacionadas a videogames, você pode estar entrando na Play Now, o link está aí na descrição, loja parceira aqui da Central Halo Brasil, a Play Now que faz parte do grupo da Very Hard Games, né, vocês já conhecem toda a qualidade, segurança e transparência que eles têm na hora de você estar comprando qualquer coisa com eles lá. Na Play Now também é a mesma coisa, né, a Play Now que está dentro ali do mesmo braço da VHG. Lembrando, né, um destaque muito bacana, se algum produto está com desconto na Xbox Live, esse desconto também será convertido na Play Now, né? Eles seguem ali pareamente, o preço que tiver na Xbox Live é o preço que será cobrado na Play Now também. E além de tudo isso, você ainda tem a possibilidade de dividir qualquer compra de jogo da Xbox Live em até 3 vezes sem juros. Não existe loja com mais facilidade para você fazer sua compra do que a Play Now. Então, se um jogo tiver, por exemplo, com 50% de desconto, além dos 50% de desconto, você ainda pode estar dividindo em até 3 vezes sem juros. Não tem desculpa para você não adquirir aquele seu jogo que você está ali aguardando, esperando, né, para estar jogando ali no seu Xbox. Também tem cartões PlayStation e outras coisas mais lá também. Lembrando que a Play Now trabalha diretamente com a Microsoft, então você vai estar recebendo, é um código de 25 dígitos, não existe esqueminha de conta secundária nem nada disso. Você vai estar comprando lá na Play Now, vai estar recebendo o código para você resgatar no seu Xbox, né, ou no site da Microsoft, e poder estar adicionando ali e já baixando para você jogar sem problema nenhum. E claro, toda compra que você fizer na Play Now, diga que você veio pela Central Halo Brasil para estar ajudando o Mestre Chefe, tá certo? Então, Play Now aí, parceira da Central Halo Brasil. Recado dado, vamos lá falar a respeito agora da Amazon, né? Todo esse vídeo aqui é para falar do meu link, né, da parceria ali de afiliado com a Amazon, e o que vocês podem estar, né, buscando ali de Halo, né, e também outras coisas também bem interessantes. Para começar, coisas relacionadas aos bonequinhos, os action figures, né, que todo mundo gosta aí, né, de comprar para deixar ali na estante. Eu tenho uns livros aqui, né, que eu deixo, eu tirei alguns porque eles vão estar nesse vídeo aqui, mas eu tenho uns livros aqui, eu tenho uns action figures ali pra lá também, se der eu coloco uma foto no vídeo aí pra vocês verem, alguns deles estão aqui no vídeo também, mas enfim,
Mestre Chef, em relação a esses bonecos, né? O que a gente tem na Amazon, na Play Now, ó, na Amazon que a gente pode estar comprando ali, pegando e tal? Bom, para começar, né? Alguns bonecos esses, né? Que estão com preço normal, né? Mas comprando pelo link do afiliado, vocês me ajudam. É, a gente tem, por exemplo, esse Master Chief aqui, né? Vou estar aproximando aí para vocês verem os detalhes, né? Um Master Chief que vem com a VK, né? A comando. Ele vem cheio de detalhes, ó. Vocês estão olhando aí, né? A câmera tá focando certinho. Eu espero que esteja focando certinho, né? Vem aqui, um acessório aqui para as costas. Você pode deixar a VK aqui. Não, quer dizer, aqui não, né? Aqui ele não tem o pontinho, não. Mas vocês veem aí, ó. Os detalhes são, é muito bem feito. Tem um bom acabamento, né? E ele tá disponível aí na Amazon para você tá adquirindo, tá certo? Se eu não me engano, o preço dele é R$229, se eu não me engano. É, pode ser que ele entre depois aí na Black Friday, né? Lembrando que a Black Friday já começou lá na Amazon, né? Então se você já tava aí esperando, né, um momento que os preços abaixarem um pouquinho, né, para tá adquirindo seus produtos, mande ver. A gente tem, agora entrando na Black Friday, né, esse aqui tá com desconto, que é esse Master Chief aqui maior, né? Eles estão meio nas poses aqui, porque é as poses que eu deixo, tá, pessoal? Mas vocês veem aí que é um Master Chief, ó. É aquele Master Chief de 30 centímetros, né? Mais ou menos. Vocês estão vendo os detalhes aí, né? Bem bacana, bem da hora. A arma é assim mesmo, tá? Não vem nenhum acabamento na arma, é só no boneco mesmo, né? Mas vocês estão vendo aí. Os detalhes é bem feito até, tá? Para que esses bonecão assim mais travadão, você dá para colocar ali umas poses e tudo mais, é bem bacana. E ele tá com desconto massa, ele tá saindo por R$95, né? Lembrando que é preço de Black Friday. Eles têm mais um boneco, eu tô com o site aqui da Amazon, inclusive, mas se eu não me engano, eles têm mais um boneco, né, com um Spartan com a Mark 7, que também tá na Black Friday, na promoção, então bem bacana aí para quem quiser tá querendo adquirir, né? Esse outro aqui foi minha última aquisição recentemente, inclusive ele apareceu aí no fim de um vídeo do canal, que é aquele, né, o Master Chiefzinho para ficar segurando o controle, né? Esse cara, esse bonequinho aqui, vale muito a pena se você quiser ter para decoração, né? Ele é muito bem feito, os detalhes, o acabamento, né? Bem bacana, bem da hora mesmo, de verdade. É um produto que vale muito a pena. Para quem, né, tiver interesse em adquirir, né, aqui ele vem a basezinha, né, muito bacana, e você coloca o controle, o celular ou alguma coisa aqui na frente, né, com as mãozinhas dele aqui que tá segurando. E, cara, é muito legal. E ele tá com desconto bacana, né, ele custa, se eu tô olhando aqui, R$320, tá por R$220, né. Então, é isso mesmo? É isso mesmo. Então é um desconto, pelo menos na minha opinião, né, um desconto ali bem interessante, né, para quem aí quiser, né, adquirir esse Master Chiefzinho, né, para estar ali segurando o celular, controle e periféricos. Para a galera que gosta de colecionar, né, colecionar ali mídia física, né, poxa, eu queria muito comprar o Steelbook do Halo Infinite, ou então aquela edição que vem com baralho e tudo mais, obviamente que na Amazon você tem, né, as duas versões aqui, né, eu comprei as duas na Amazon, tá? Essa aqui é a versão Steelbook, tá fora da capinha, né? Naquela capinha de plástico, no caso. Mas tá aqui o Steelbook de Halo Infinite, tá? Cara, é muito bonito mesmo. Vocês estão vendo aqui os detalhes, né? Deixa eu colocar aqui, aí vocês vão ver o negócio da Amazon aí, ó. Mas é muito bacana, tá? É muito bem feito, é bem bonito a caixa, tá? Deixa eu virar aqui do outro lado pra vocês verem, né? Mais ou menos como é que é. Halo Infinite, abri aqui do dão aqui, né, de um chupa, tá difícil, vocês verem a imagem como um todo aí, ó, bem bacana, minha janela aqui de fundo, e se eu não me engano, deixa eu só confirmar aqui, esse Steelbook tá saindo por R$155 na Amazon, então é, né, um preço aí mais bacana para quem tava esperando abaixar de preço, mas assim, às vezes acontece você tá encontrando até mais barato na própria Amazon, então, né, show. Devolver aqui pra capinha. Pra quem, né, às vezes quiser esperar também uma promoção e tudo mais, né, sai bem bacana esse Steelbook. E aqui, né, a versão, né, do jogo que vem, né, com o baralho, né? Eu já abri o baralho, obviamente. Né, o baralhozinho aqui
Bem da hora, né? Pra quem gosta de colecionar essas paradas e tal. Vou até tirar aqui pra vocês verem, né? Pra vocês darem uma olhada mais ou menos. É bem bacana a caixinha, né? Toda metalizadinha, né? Um detalhezinho massa. E aqui estão as cartas, né? Estão meio embaralhadas. Tem uma carta a mais, que não serve de nada, né? Só uma cartinha assim a mais. E aí tá o baralho aqui, né? Igual um baralho de cartas mesmo, né? Pra quem gosta de jogar aí truco. Quem manja dos truques aí, ó. Vou fazer um campeonato de truco de Halo. E eles têm algumas cartas mais especiais, né? Tipo o Kaki de treva, que é o símbolo, né? Do heróico. Deixa eu ver aqui se eu acho mais, ó, o asa aqui, né? De trevas é o símbolo. Deixa eu ver se foca. Aí, é o símbolo do lendário, né? A carta Coringa, que é o capacete do Master Chief, né? Eita porra! O rei, rainha, o valete. O valete. É de espadas, né? Aqui, ó. Símbolozinho só do escudinho, né? Sem nada. Aí o as de... Muito massa. Enfim, né? Tá aí o baralhinho de Halo Infinite. Vou devolver aqui pra caixinha dele. É um baralhinho aí, um negócio a mais pra quem quiser, né? E além disso, né? Além do baralho, obviamente, vem o jogo, né? Esse aqui eu não tirei, não. Esse aqui tá no plástico. Esse aí eu vou deixar. Tá aqui o joguinho, né? Halo Infinite. Mídia física. Né, pra quem quiser adquirir aí, né? Todo mundo, pelo menos a grande maioria que eu conheço, né? Joga o jogo no Game Pass, então... você compra, né? Principalmente, por exemplo, quem tem... Eu tenho o Series S. Essas duas versões aqui eu não consigo jogar, né? Porque o Series S não tem leitor, obviamente. Mas eu comprei, né? Pra poder deixar guardadinho aí, né? Na coleção e tal. Eles ficam tudo ali, né? Vocês veem nos vídeos, eles ficam ali, mais ou menos. Mas eu tirei pra poder mostrar nesse vídeo aqui. E agora entra, né, os dois últimos produtos que, na minha opinião, pra quem gosta, né, de, cara, colecionar, mano. Eu gosto de ter as paradas, né, fazer um investimento um pouco maior, às vezes, vamos colocar assim, num produto mais interessante, mais robusto. A gente tem livros da franquia Halo que estão presentes no site da Amazon. Você tem, por exemplo, né, vou até pegar aqui, esse Broken Circle aqui, né? Quem sabe faz ao vivo. A gente tem o livro Broken Circle, se eu não me engano, na Amazon, né? Pelo menos que eu tô vendo aqui. Você tem ele versão do Kindle, né? Para quem quiser adquirir, gratuita, né? Não tá custando nada. E tem algumas versões físicas ali, né? Esse aqui tá falando que custa R$15. Então, já é uma ajuda aí, né, pra você que quiser, por exemplo, conhecer um pouco mais da história do Covenant, né? É um livro bem bacana, bem interessante. A gente tem outros modelos aqui também. A gente tem o The Fourth Reach, né, na versão em inglês, custando R$67. A gente tem o Halo Oblivion, custando R$28 também. Enfim, vocês têm aqui, né, várias opções de livros, né, por assim dizer, da franquia Halo, né? Livros ali bem interessantes. E claro, os dois livros, né, que eu vou trazer aqui, que são livros ali, que aí sim, esses aqui são punk, são pesados. A edição, né, eu já mostrei pra vocês aqui uma vez, a edição do livro de arte, né, de Halo Infinite. Cara, esse livro aqui, pra quem curte, né, pra quem gosta dessa questão de poder ver arte conceitual, né, querer entender um pouco mais, né, qual foi o processo artístico da criação, né, das armas, das armaduras e tudo mais para o jogo, né, em si. Cara, esse livro aqui é um prato cheio, né? Tô abrindo algumas imagens aí mais aleatórias, por assim dizer. Vocês estão vendo aí, cara, é um livro muito bacana, né? Bem da hora mesmo, para você ver, né? Alguns landscapes, né? Deixa eu pegar aqui uma imagem que eu gosto muito. Deixa eu ver se eu vou conseguir achar aqui, que é do próprio Master Chief. Ó, vocês veem, por exemplo, aqui, ó, as armas, né? Olha a sidekick aí. Vocês lembram como é que era a sidekick, ó?
antes deles adicionarem aquele tantinho aqui embaixo, né, ele tinha a sidekick, a primeira vez que ela foi apresentada foi desse jeito. E depois eles adicionaram aquele tantinho aqui embaixo, né, pra relembrar um pouco mais, talvez, a própria Magnum em si, né. Mas, cara, é muito bacana esse livro aqui. Olha aqui, ó. Olha o Master Chief. Olha a página aqui do Master Chief. Do John 117. Muito bacana. Eles mostrando aqui um pouquinho, né? O processo de criação e tudo mais. Ó, cara, olha essa imagem aqui, velho. É muito foda, cara. É muito foda. Então fica a dica aí, né? Pra quem quiser adquirir o livro de arte de Halo Infinite. Lembrando que ele tem duas versões, tá? Ele tem essa versão que é a que eu tenho, né? Que tá custando R$131. E tem uma versão assim mais deluxe, né? Por assim dizer, que tá custando R$150. Então eu acho que vale a pena, né? A edição deluxe ele vem com um acabamento um pouco melhor, né? Vem com um pôster também, se eu não me engano, né? Pra você estar utilizando ali. Então, né? Vale a pena, né? Se você quiser pegar a edição deluxe dele, tá custando R$150. Aqui agora, meus amigos, a gente tem, pra mim, o meu xodó, né? O meu... De todas as aquisições que eu tenho, né? Essa aqui foi a penúltima. E eu acho que eu já mostrei em algum vídeo, não sei. Mas, cara, isso daqui... Para um fã de Halo, né, que quer conhecer a história a profundo, quer, né, poder entender um pouco mais como é que funciona tudo no universo de Halo, né, de uma maneira geral, aqui temos a enciclopédia da franquia Halo. Cara, olha o tamanho desse livro, mano. Olha o tamanho desse livro. Ó a comparação aqui com a minha mão. É três dedos. É três dedos inteiro. De lasca aqui de vídeo. É mais de 400 páginas, se eu não me engano. Cara, é muito foda. Esse livro aqui é bacana demais. Eu não terminei de ler ele. Já tem um tempinho que eu comprei, inclusive. Eu não terminei de ler. Mas aqui você tem tudo, cara. Tudo, tudo, tudo. Você tem, ó, por exemplo, abrindo uma página bem legal até. Tudo sobre as inteligências artificiais aqui da UNSC. Vamos colocar... Eu tô olhando aqui de cima. Vocês podem estar percebendo que eu estou olhando um pouquinho para cá, porque é onde está o retorno aqui da câmera. Mas aqui, ó, vocês têm, ó, o Roland, a Gabriela, né? Aqui a Calmia, Iona, não vou falar, não vou... Eu sei que tem gente que já está aí, mas chefe, fala, não vou falar. Quem sabe, sabe. Quem sabe, sabe. A Black Box, a Dot aqui do Halo Reach, ó. Quem lembra da Dot de Halo Reach? Muito massa. A Deja, né, aquela inteligência artificial ali que cuidou ali do início do Projeto Spartan. Esse aqui é o xodó, né? Esse aqui é o xodózinho, o Wesley. Enfim, cara, você tem aqui tudo. Tudo que você imaginar que possa estar no enciclopédia da franquia Halo tá aqui, mano. Pra quem não tem, né, muita base, vamos dizer assim, pra quem conhece pouco, né, da franquia, ou você que já é um veterano de lore e você quer, né, ter uma enciclopédia mesmo, né, com um resumão geral assim, bem detalhado de tudo da franquia Halo, eu recomendo bastante essa enciclopédia da franquia Halo, né, esse último que saiu da 343. A gente tem outros modelos de enciclopédia, mas, né, eu acredito que para quem não tem nenhuma, né, compre a última edição, né, essa última edição aqui, que, né, é a mais atualizada, por assim dizer. Ela também tem duas versões, essa versão que eu mostrei para vocês está custando R$156, e tem a versão deluxe, né, que vem todo num acabamento diferente, né, com uma capinha lá e tudo mais, mas aí tá R$460, né, que aí é mais caro, mais caro. Mas, enfim... Todos os links, né, de tudo que eu mostrei aqui para vocês, né, mostrei um pouquinho da minha coleção, né, de coisas de Halo que eu tenho e aonde vocês podem estar adquirindo, e um plus, né, que é estar ajudando aqui o Mestre Chef, tá certo? Eu tô trazendo esse vídeo até mesmo, né, para a questão dessa afiliação que a gente está tendo agora com a Amazon. Então, toda vez que você quiser comprar algum produto, né, algo ali, seja da franquia Halo ou alguma coisa, né, a mais ali dentro da Amazon, procura aí
o link de afiliação do Mestre Chef aqui da Central Hello Brasil para você poder ajudar, né? Você não vai estar pagando nada a mais no produto, mas vai estar auxiliando aqui financeiramente o canal. A Central Hello Brasil vai estar ajudando a continuar esse projeto aí, tá certo? Enfim, um tourzinho aqui, né? Pelas coisas aqui do Mestre Chef, que porra, agora eu vou ter que colocar tudo no lugar de volta. Mas enfim, muito obrigado aí a todos que assistiram esse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva na Central Hello Brasil caso ainda não seja inscrito. E se você quiser ajudar a gente ainda mais, considere se tornar um membro do canal ou então clique no botão Valeu Demais aí, né? Tá embaixo em algum lugar para você estar ajudando também aqui neste vídeo, tá certo? Comentem aqui embaixo, né, o que vocês têm já da franquia Rei, o que vocês estão pensando em adquirir. Ah, Mestre Chef, você sabe onde é que eu consigo encontrar um boneco X, um livro Y, né? Eu vou estar aí sempre linkando para vocês se eu encontrar, né? Não só na Amazon também, se eu achar em outras lojas eu também vou estar linkando aí, né? Mas se tiver na Amazon, vou colocar lá um link aqui do canal para vocês estarem ajudando, tá certo? E no mais, nos vemos na próxima live ou no próximo vídeo. Um abraço, mestre, e até a próxima. Tchau!